E aí, manos, tranquilos? Eu sou o GQ, estou aqui de volta, rapaziada, trazendo aí mais uma gameplay pra vocês, dessa vez aqui no The Long Drive, tiozão. Se você curte o canal, já vai deixando o seu like, se você não é inscrito, se inscreva aí. Lembrando que falta muito pouco pra gente bater 600 mil inscritos, tá? Alguns dias atrás eu postei aí um vídeo que foi completando aqui, na verdade, dando uma explorada aí, né, galera, nessa pista mortal aqui do The Long Drive, tá? Então o que que eu fiz? Spawnei outra pista mortal pra gente poder fazer esse desafio novamente. Por quê? O que que aconteceu? Eu postei o vídeo e eu rodei aí, se eu não me engano, 10 ou 12 quilômetros. E vocês me desafiaram aí a chegar ao final desses 20 quilômetros aí pra ver o que que tem lá, rapaziada. Então, tiozão, vocês estão ligados que eu curto um desafio, né, maluco? E é pouca, tiozão. Vamos pegar nossa nave aqui. E, galera, eu tava observando aqui, eu acho que, mano, tava com barulho de avião, acho que o avião caiu, velho. Imagina, né, encontrar um avião aí no meio do caminho, que da hora, mano. Nossa, o negócio já começou mal aqui, hein, ó. Botar a segundona aqui no carro, senão não vai subir não, mano, jagunça aqui. Será que dá pra engatar uma terceirinha aqui na subida? Será que vai ter muito desafio, rapaziada? Vocês viram que a última pista mortal lá tava difícil, né, mano? Vamos ver essa daqui é diferente da última, hein. Meu Deus, já andamos o quê, 1 quilômetro? Lógico, só falta 19, mano. Uma coisa também que vocês falaram que o motivo, né, de eu sofrer bastante foi a velocidade, galera. Porque eu fiz, mano, eu fiz acelerando, né, tiozão? Vocês estão ligados que comigo é poucas, né, mano? Nossa, galera, aquele circuito lá eu fiz em alta velocidade, mano. Foi muito da hora. Porque, pensa bem, ó, tem um decidão desse, você não vai acelerar, mano? Olha isso, velho, não tem como, mano. Deixa eu dar uma reduzida aqui, ó. Meu Deus, o carro desliga, mano. Ó o BO, velho. Não é nem culpa minha, galera. O carro desliga, velho. Tá ligado? Por isso que eu não posso frear, ó lá. Se eu dou um totozinho no freio, ele desliga. Eu vou começar a pisar na embreagem, mano. É verdade, né, velho? Pisa na embreagem aqui. Você é louco, o cara não sabe dirigir, mano. Meu Deus, mano. Não vou chegar vivo, não, mano. Vai ter que ser de segundona, ó. Se bobear, vou ter que colocar até primeiro. Não, segundona vai, ó. O caminho tá turbulento aqui, mas por enquanto, galera, eu acredito que seja mais sossegado que o último ainda, velho. Deixa pra engatar a terceira depois que eu passar esse morro aqui, ó. Senão meu carro vai morrer, mano. Não tem condição, não. Agora vai, terceirosa. Você é louco, vários naufrágios ali, mano. Nossa, mano, olha essas inversão de pista aqui, mano. O negócio faz uns 60 graus ali, velho. Olha o morro ali, ó. Não vou subir aquilo lá, mano. Tô pisando na embreagem agora, galera, ó. Tô ficando mais ligado, mano. Calma, calma, muita calma. Nossa, tem horas que não dá nem pra ver o que tá aqui na frente, ó. Aqui eu vou ter que acelerar, senão não vai subir. Deixa eu passar mais essa parte. Tem que acelerar agora, rapaziada. Meu Deus. Não vai sobrar suspensão pra gente terminar, não, ó. Já engatei a terceirinha. Sussa. Vou jogar a segundona aqui, ó. Tacar o giro lá em cima, mano. Aí, a segundona aguenta, galera. É isso, tio. Eu acho que vai ser hoje, ó. Já andamos aí 15 km. Já percorremos um quarto do circuito já. Nossa, se eu completar isso aqui vai ser uma conquista, hein. Não é nem uma conquista, tiozão. É um feito, mano. Ah, rapaziada, 6 km já, mano. Tô profissional já, maluco. Ó, vamos, ó, 100 por hora ainda, fi. Alta velocidade, pilotando bem. Opa, ô, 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 ô. Calma. Consegui sair da pista aqui, ó. Mas que pista também, né, velho? Meu Deus do céu, velho. Ó, o cara que projetou essas pistas aqui, o cara não tava muito legal não, viu, mano? Pelo amor de Deus, mano. Ó, agora vai anoitecer ainda, mano. Deixa eu acender um farol aqui. Olha, mano. Beleza, olha aquilo ali, velho. Que é isso, tio? Calombo do carneiro tá ali na frente, mano. É agora, rapaziada. Subidona. Beleza. Tenta rampar de novo. Ih, vai ter que ser de segundona aqui. Vai, vai, segunda. Vai, fi. Aí engrenou, mano. Solzão da pega, mano. Vou deixar anoitecer mais um pouquinho, galera. Que aí eu durmo. Já amanhece já pra gente poder continuar, velho. Até agora, 8 km, mano. Andamos bem, velho. Andamos bem aí. Nossa, que sol, mano. Consegui não enxergar nada, mano. Baixar aqui, né?
vai adiantar de nada baixar esse negócio, mano. O caminho já tá difícil. Sem enxergar a pista ainda. Opa! Deixa o sol sumir, ó. Assim que a noite vier, a gente já dá aquela descansada. Vou tentar fechar em 10 km, galera, pra gente poder dormir, mano. 10 km aí a gente dorme. Aí, galera. Cheguei aqui nos 10 km, já dei aquela dormida pesada. Sem novidades, ó. Subimos um morrão aqui do caramba, velho. Ele tá muito mais íngreme do que eu pensava, mano. Eu acho que eu tô de terceiro, hein. Deixa eu manter aqui. Que aí o carro vai engrenando aos poucos aí, ó. Caminho aqui até agora tá sossegado, velho. O meu problema é o quê? É descida, mano. Porque na hora que vem as descidas, mano, eu não consigo não meter o pé no carro, velho. Ó, tipo agora, ó. Ó lá, mano, ó. O carro chama, galera. Não tem como, mano. Ô, ô, obstáculo. Desvia. Nossa senhora, velho. Vai cair o assoalho aqui, tiozão. Nossa senhora. Calma. Tá incontrolável. Calma, fi. Meu Deus! Foi só um contratempo. Olha os decidão amaldiçoado, ó. Ó, agora eu tô lembrando de pisar na embreagem aqui, ó. Meu Deus, velho. Todo decidão tem acidente pra mim, mano. Olha essa inversão de pista aqui, ó. Isso aqui acaba com o carro, velho. Essa junção de pista, mano. Tem umas aqui que é toda cagada. Os negócios faz uns 60 graus ali, rapaziada. É pra quebrar a suspensão, né, mano? Não tem jeito não, fi. Se fosse pra ajudar, não teria, né, mano? No final do trajeto aqui, eu acho que não vai nem sobrar nada, velho. Oxi. Chega só os bancos lá, mano. Pelo amor de Deus, velho. Ah, mais descida. Nossa, velho. Olha lá. Parece que tem uma pedra. Nossa, mano. E agora? A pedra tá no meio do caminho, velho. Será que dá pra passar por cima da pedra, mano? A pedra tá no meio do caminho aqui, ó. Vamos ver aqui o que a gente vai ter que fazer pra desviar. Como que brota uma pedra no meio da estrada, né, mano? O final é com 20. Falta 5 km ainda, mano. Isso aqui não é o final, mano. É, talvez esse seja, né? Minha morte aqui, ó. É, galera, eu vou ter que desviar pela direita, mano, pra procurar a estrada, velho. Que é a pedra que tá tampando tudo, ó. Passar por aqui pela direita, é melhor, mano. Beleza, encontrei o outro lado da pedra aqui, ó. Eu vou ter que passar por baixo, rapaziada. Porque o que acontece? Se eu subir aqui nessa pedra e passar lá pro outro lado, vai que a pista brota do chão lá e não de cima da pedra, mano. Aí como que eu vou descer, tá ligado? Então já pra economizar meu tempo, ó. Beleza, mano, é só desgraça aqui no meio do caminho, né, velho? Naufrágio, é pedra, é tudo, mano. Meu Deus, mano. Oh, Deus, não bastava o negócio já dar ruim, né, velho? Aí eu tô numa descida e acabei de bater meu carro aqui, velho. Amor de Deus, meu mano. Ô, sorte, viu, velho. Vou tentar empurrar essa charrete aqui, ó. Não, não, calma. Mas esse carro também não colabora, velho. Deixa eu tentar empurrar a traseira aqui, galera. Aê. Beleza. Agora deu. Aê. Recuperado com sucesso. Já tô vendo a estrada, hein? Uhul! Eu preciso achar um jeito de subir. Que dá, que dá. Boa. Galera, eu acredito aí que falta uns 4 quilômetros. Por aí, mano. A gente vai concluir a nossa jornada, tiozão. O nosso desafio, velho. Foi difícil? Foi. Foi ruim? Foi. Quase morremos? Não, isso nunca, né, velho? Jamais. Teve acidentes? Nenhum. Nenhum acidente. Mas nós vamos concluir, velho. Deixa eu dar aquela reduzida aqui, né, ó. A pista engana, mas nós é mais esperto, fi, ó. É isso. Já dominei já, maluco. Já sei de todos os malefícios dessa pista, mano. O negócio tá doido, ó, ó, ó. Meu Deus, fi. Que piloto melhor que esse, mano? Não existe. Não, de novo não. Essa história de novo. Não, mano. Será que é o fim, galera? 20 km, ó. Só que se bem que a gente fez 1 km de desvio, né, mano? Eu acho que esse daqui não é o final ainda, mano. A gente fez 1 km de desvio aí por causa da outra pedra. Deixa eu continuar aqui pra ver. Eu acho que o final ainda não é aqui, mano. Falta 1 km ou 2, mano.
É a estrada, fi. Achamos, rapaziada. Sabia, fi. Concluímos aí, galera. O que, que tem no final? O jogo simplesmente... A estrada simplesmente acaba e... Você continua pelo deserto, velho. Até onde der. Essa é a nossa jornada, fi. Então é isso, rapaziada. Desafio concluído. Espero que vocês tenham gostado. Se quiser mais gameplays de The Long Drive, comente aí que eu continuo trazendo pra vocês, beleza? Tamo junto aí. Até o próximo vídeo. É nóis. E falou.